Pessoal, se inscreva no nosso canal, ative o sininho, deixe um like e vamos para mais um vídeo. Filhote do tucunaré. Soltar ele. Deixa que ele cresce. Chega a pesar até 2, 3 quilos. Ele não quer ser solto, não. Ele quer ficar aqui na terra. Ô, rapaz. Não vai pra água, não. Na mesinha. Ou é um zoiudo? Achando que não é tucunaré não, esse é o zoiudinho. É filhotão. Solta ele. Bora, zoiudo.